muito boa tarde. É uma notícia de última hora. Está praticamente a chegar ao fim um dos maiores casos de pedofilia no país. Oi, irmã. Sou eu, Odete. Como estás, meu irmão? O pai faz anos amanhã. Vem cá a casa. Tenho saudades tuas. É o teu pai, filho. E pai é pai. Rosa. Meu nome é Rosa. És tu? Chama-se Linete Oliveira. Dizem que o noivo a deixou no dia do casamento. E desde então, todas as noites, durante toda a noite, ela fica aí sentada, à espera que um dia ele reapareça. Você viu, Sr. Lumba? Chama-se pé de cabra. Resolver, Deus concede uma segunda oportunidade para o fazer.